Olá, pessoal. Hoje é dia de função do segundo grau. Lembra que hoje a gente vai falar sobre o vértice da parábola. A gente vai falar sobre o x do vértice e o y do vértice. Antes da gente começar, eu vou dar aquela velha lembrada no que é x do vértice, no que é y do vértice, tá certo? Vamos lá. O que é o x do vértice? Lembra que o x do vértice a gente vai aplicar quando a gente tiver uma pergunta do tipo: "Qual o valor dessa grandeza?" para que aquela grandeza atinja o máximo. Qual o valor dessa grandeza para que aquela atinja o mínimo? Então a pergunta que me faz ir atrás do x do vértice é uma pergunta indireta. Qual o valor dessa para que aquela seja máxima? Qual o valor dessa para que aquela seja mínima? Já o y do vértice é uma pergunta mais direta, mais direcionada, e ela vai direto ao ponto. Como assim? Qual o máximo dessa grandeza? Qual o mínimo dessa grandeza? Então, se você soubesse a diferença entre x de vértice e y de vértice, você vai se dar muito melhor no Enem. Você vai conseguir aplicar de uma maneira muito mais eficaz. Então, vamos chegando aí, vamos se aproximando para a gente começar a nossa aula sobre x de vértice e y de vértice. Lembrando que x de vértice é uma pergunta mais enrolada e y de vértice é mais direta, tá certo? Hoje a gente vai ver como calcular estreitinho, como aplicar aqui nas questões. Então vamos rodar a vinheta para gente começar a nossa aula. Música Professor, eu tenho dificuldade em aplicar esse negócio x e y v. Mostre para a gente aí como é que a gente faz para aplicar isso. Mostre para a gente como é que a gente faz para é, calcular esse negócio. Quando é que a gente vai para aplicar? Mostre esse negócio aí. Então vamos embora. Vou mostrar aqui para vocês já na nossa primeira questão, a primeira questão do IFPE, IFPE 2019. E a gente vai conversando com vocês, mostrando como é que a gente faz para aplicar isso, tá certo? Bom. Em um laboratório do IFPE, alunos do curso subsequente em zootecnia observaram que a concentração de certa medicação em miligramas por litro no sangue de animais de uma certa espécie varia de acordo com essa função. C é igual a 6t menos um quarto de t quadrado, em que T é o tempo decorrido em horas, ó, tempo em horas, após a ingestão da medicação, durante um período de observação de 24 horas. Determine o tempo necessário após o início do experimento para que o medicamento atinja o nível máximo de concentração no sangue desse animais. Primeira coisa que eu quero que você perceba: a pergunta aqui é uma pergunta direta ou é uma pergunta indireta? A pergunta é assim: qual é o máximo disso? Ou a pergunta é assim: qual é o valor desse para que aquele seja o máximo? E aí, qual dos dois tipos de pergunta a gente está trabalhando? Vamos ver determine o tempo eu quero saber qual é o tempo tempo necessário para que o medicamento atinja o nível máximo de concentração a pergunta é qual é o tempo para que a concentração seja máxima a pergunta não é qual é a concentração máxima a pergunta é qual é o tempo para que a concentração seja máxima eu disse a vocês quando a pergunta é enrolada, quando a pergunta é indireta, nós vamos trabalhar com o x de um vértice. Então, qual o tempo para que a concentração seja máxima? x de um vértice. Agora, se a pergunta fosse qual é a concentração máxima, aí sim a gente trabalharia o y do vértice. Mas aqui é o x de um vértice porque eu pergunto qual o tempo para que a concentração seja máxima. Bom, então, já que eu sei que nessa questão a gente vai ter que encontrar o x de vértice, vamos lembrar que o x de vértice é calculado através de menos b sobre 2a. x de vértice é a média aritmética das raízes. Eu somo as raízes e divido por 2. A soma é menos b sobre a. Quando eu divido por 2, fica menos b sobre 2a, tá certo? E eu gosto muito de colocar na ordem correta. Veja que essa função aqui, ela está com a ordem um pouquinho bagunçada, então eu gosto de colocar na ordem correta. É, aqui vai ficar assim, ó. eu vou colocar y em x, que a gente é, se acostuma melhor, né? então y vai ser igual a menos 1 sobre 4x quadrado mais 6x mais 0. É importante a gente perceber que nessa equação, o a da equação é menos 1 quarto, esse é o a, o b da equação é mais 6, né? o b da equação é mais 6. E o C dessa equação aqui é zero. Então, a gente já consegue identificar quem são todos os coeficientes e para encontrar o x de vértice basta fazer menos o coeficiente B, então menos o 6, dividido por duas vezes o coeficiente A, que é duas vezes menos 1 um sobre 4. Beleza, professor. Quem é o x de vértice? Quem é o valor do tempo para que a concentração seja máxima? Então, menos 6 dividido por. Ó, 2 vezes menos 1, menos 2 sobre 4. Como é que eu divido duas frações? Repete a primeira, que é menos 6, e multiplica pelo inverso da segunda. Então, 4 sobre menos 2. Você percebe que o menos daqui de cima acaba cancelando com o menos daqui de baixo. Então, menos por menos dá mais. 6 vezes 4 dá 24. E 24 sobre 2 dá exatamente 12. Então, quando o tempo for igual a 12. A concentração será máxima. A alternativa correta para a gente é a alternativa letra D. 12 é a resposta correta. Então, galerinha, veja só. Quando é que eu vou fazer para calcular o x de vértice? Quando a pergunta foi indireta. Qual o valor dessa grandeza para que aquela grandeza seja máxima? Qual o valor dessa grandeza para que aquela grandeza seja mínima? Isso aqui é o x de vértice. Aqui eu não quero saber quem é a concentração máxima. Eu quero saber qual o tempo que vai fazer com que. A concentração seja máxima. Então, qual o valor do tempo para que a concentração seja máxima? Qual é o x do vértice? x do vértice é menos b sobre 2a, pay-buff, rapidinho resolvido essa parada. Então, acho que o ponto central aqui nessa questão e nas questões que vão cair no Enem é você saber quando aplicar o x do vértice. Eu vou aplicar o x do vértice quando a pergunta for uma pergunta indireta. Eu não sei se você está acostumado aí já, se você já, a partir das pré-aulas e das aulas, você conseguiu memorizar esse tipo de diferenciação. Se você não conseguiu, esse é o momento de você conseguir diferenciar. Não quero vocês errando esse tipo de questão no Enem. Não quero vocês demorando para entender o que pode acontecer, tá certo? Eu quero vocês. Quero que vocês vão direto ao ponto e já sabe o que fazer. Eu coloquei essa questão agora, a próxima questão. Ela não está no padrão do que o Enem cobra, o Enem não, nunca vai cobrar questão de somatório. Ximpuls, por que você colocou questão de somatório? Porque nessa questão em específico, ele pede várias coisas e cada coisa eu calculo de um jeito diferente. Então eu coloquei essa questão mais na intenção de mostrar para vocês as várias facetas do que pode acontecer no Enem. O Enem pode fazer qualquer uma dessas perguntas que vai aparecer agora nessa próxima questão. O Enem não vai perguntar tudo uma vez, não. O Enem vai escolher uma delas. Mas eu coloquei todas para que a gente saiba olhar para elas todas e saber diferenciar como calcular cada uma delas. Perfeito. Então se prepara que essa questão aqui é muito interessante porque eu tenho várias perguntas e várias maneiras diferentes aí para resolver cada pergunta. E vamos embora meter bronca nessa danada. Vamos lá. O lucro semanal em reais de uma empresa, é representado por essa função. L de x igual a menos x quadrado, mais 32x menos 31. Onde x é a quantidade semanal vendida, em relação ao exposto, assinalo que for correto. Então, o Enem nunca vai fazer isso, mas eu vou fazer cada uma dessas alternativas para você ver qual a diferença entre elas. Então, primeira afirmação. O lucro semanal é máximo... Quando a quantidade vendida for maior do que 31. Então, peraí, calma, calma, calma. Eu quero saber o lucro máximo? Não, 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 não. Cuidado na interpretação. Eu não quero saber o lucro máximo. Eu quero saber quando é que esse lucro foi máximo. Eu quero saber quanto eu tenho que vender para que o lucro seja máximo. Ou seja, qual é a quantidade que eu tenho que vender para que o meu lucro seja máximo? Então professor como é que eu faço aí para descobrir a descobrir a quantidade que eu preciso vender para que o lucro seja máximo pessoal olha a pergunta quanto eu tenho que vender para que o lucro seja máximo eu não quero saber o máximo eu quero saber o que eu tenho que vender para que seja máximo essa pergunta foi enviesada foi demorada foi indireta. Então, eu vou trabalhar com o x de um vértice. Então, nessa primeira é, afirmação, o que eu tenho que calcular aqui é o x de um vértice, porque com o x de um vértice eu tenho que saber o quanto eu tenho que vender para que eu obtenha o um lucro máximo. Eu não quero saber o lucro máximo, eu quero saber quanto eu tenho que vender para que o lucro seja o máximo. Quem é o x de um vértice? Menos b sobre 2a. Então, vamos calcular? Bora, bora. Aqui, veja que a função é y igual a menos x quadrado mais 32x menos 31. Quem é quem? Meu A é menos 1, meu A é menos 1, meu B é 32, meu B é 32, e o meu C é menos 31, meu C é menos 31. Então, como é que eu faço para calcular o x de vértice? O x vértice vai ser menos o coeficiente B, que é menos 32, sobre duas vezes o A, duas vezes menos 1. Então ficamos com menos 32 sobre menos 2, menos por menos dá mais, 32 sobre 2 dá 16. Então, quando eu vender 16, né? Produtos, então eu tenho um lucro máximo. Quando eu vender 16 produtos, eu tenho um lucro máximo. Portanto, a primeira afirmativa está errada, está falsa. Essa aqui é falsa. Não é quando eu vender mais que 31, é quando eu vender 16. Se eu vender 16, eu consigo um lucro máximo. Veja, a quantidade que eu tenho que vender para que o lucro seja máximo é 16. É x do vértice. Por isso que eu fiz aqui x do vértice menos b sobre 2a. Tudo bem, pessoal? Tudo tranquilo, então tá aí para vocês. A quantidade que eu tenho que vender, a quantidade que eu tenho que vender para que eu obtenha o um lucro máximo é exatamente o x do vértice. Perfeito? Então, vou agora para a segunda afirmação. Para um lucro semanal de 161, a quantidade semanal vendida deve ser de no mínimo 8. Olha, Cuidado que x do vértice e y do vértice são aplicados quando eu preciso descobrir as coordenadas de x e y relacionadas ao máximo e ao mínimo ou ao mínimo. Observe que na letra A eu tenho uma palavra máximo. Na, na letra A, não, na primeira afirmação, na afirmação 0,4, que é a terceira, tem ó, o lucro seminal é nulo. Nulo não é máximo, nulo não é mínimo. Veja que na afirmação 08, eu tenho máximo, lucro máximo semanal. Na 02, eu não tenho máximo. Então, ó, nem na 02 nem na 04 aparece a palavra máximo nem mínimo. Cuidado, x do vértice e y do vértice estão relacionados ao máximo ou ao mínimo, certo? x do vértice é o valor dessa grandeza para que aquela seja máxima, dessa grandeza para que aquela seja mínima. y do vértice é o máximo dessa grandeza, y do vértice é o mínimo dessa grandeza, mas tem que ter máximo e tem que ter mínimo. Já na afirmação 2 e na 4, né? Na 0,2 e na 0,4, tem dizendo aí o lucro semanal de 161. Eu não sei se 161 é o máximo ou se é mínimo. E aí? Ah, professor, mas tem a palavra no mínimo 8. Não, no mínimo 8 foi só para enrolar, para um lucro de 161. O lucro é 161. Qual é o. Eu estou perguntando qual é o X que vai gerar um lucro de 161. Então, na verdade. Você tem que ter cuidado, porque Para você não acabar né, é, aplicando x de vértice y de vértice à torta e à direita e não ser um local adequado. Nessa afirmação 02, não é um local adequado para aplicar o x de vértice y de vértice. Por quê? Porque diz assim: ó, quando, o, quando o lucro for 161, o que é que vai acontecer? Então, ó, como a função é lucro igual a isso, então vou fazer a substituição. O lucro vai ser 161. Quando é que o lucro é 161? Qual o valor de x que faz com que o lucro seja 161? Então, ó, menos x quadrado mais 32x menos 31, certo? Bom pessoal, aqui a gente vai tentar colocar as coisas no seu devido lugar, tá certo? Eu vou jogar tudo para o primeiro membro. Então, menos x quadrado passa para lá para o primeiro membro. Isso aqui vai passar para lá. Primeiro membro vai passar positivo. X quadrado. 32x passa para lá menos 32x. Já tem o 161, passa para lá mais 31 fica 192, tudo isso aqui é igual a zero. Então chegamos numa equação de segundo grau e eu tenho que encontrar quem é aqui a nossa é, as nossas raízes, que são os valores de x que fazem que eu atinja um lucro semanal de 161. Nesse caso, eu tenho que encontrar raízes delta, tá certo? Por quê? Porque eu não estou falando de máximo e de mínimo, estou falando qual o valor de x para que o lucro seja 161. Eu não estou dizendo para que o lucro seja o máximo. Eu não estou dizendo para que eu atinja o máximo ou para que eu seja o mínimo. Não, não, não. não. Eu Estou dizendo qual o valor do x para que a resposta seja 161. O ENEM já fez isso. Muita gente errou porque muita gente foi aplicar x de tipos y de vértice, Mas aqui não tem. Eu não vou encontrar o máximo. Não vou encontrar o mínimo. Vou encontrar qual o valor de x para que o lucro seja 161. Tá certo? Então vamos meter bronco. Como é que eu faço aqui? Então delta vai ser b ao quadrado menos 32 ao quadrado dá 1.024.

256. Isso é uma coisa muito boa, porque 256 tem raiz exata, né? É 16. Então já ajuda um bocado. Como é que eu faço então para encontrar o meu x aqui? Meu x vai ser menos o coeficiente b, que no caso fica 32, mais ou menos a raiz do delta, que é 16, tudo isso dividido por 2 vezes o a, que é 2. Então temos duas soluções possíveis. A primeira: 32 mais 16 sobre 2, que no caso fica 48 sobre 2, que dá 24 ou 32 menos 16 sobre 2, que é 16 sobre 2, que no caso vai dar 8. Então existem duas, né, quantidades vendidas que vão gerar um lucro de 161. Se eu vender 24, meu lucro é 161, e se eu vender 8, meu lucro é 161. E aí, professor, a resposta está certa ou está errada? Aí você tem que ser, tem que ser assim esperto o suficiente para interpretar da maneira correta. Como assim, professor? Vou interpretar da maneira correta. Vamos lá, eu vou desenhar aqui um esboço do gráfico, tá certo? Para a gente entender. Lembrar, pessoal, o seguinte: ó. aqui eu tenho né, uma, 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 é, uma função. Essa função tem um A negativo, com cavidade voltada para baixo. Tem um B positivo, quem é toca o ramo ascendente. Né? E a gente tem aqui é, um C menos 31. Então ela toca lá no menos 31. Então é alguma coisa mais ou menos assim, tá certo, pessoal? Então tá aqui, ó. Aqui é o menos 31. É, B é positivo, quem toca é o ramo ascendente, certo? É, deixa eu só agitar esse 3 aqui, ficou horrível esse 3. foi? Menos 31, pronto, agora ficou melhor. Aí agora, é, quais são né, as raízes que a gente encontrou? 8, que está aqui 8, e aqui 24. Aqui 24, perfeito? Aí qual é a pergunta? É, para que o lucro seja é, 161, a quantidade é, semanal deve, vendida deve ser. É, no mínimo 8, cara, é o seguinte: para ser sincero com vocês, ó, para que o lucro seja de 161 para ser exatamente 161, eu tenho que vender 8,24. Rapaz, não é no assim: no mínimo 8 é assim, é estranho, sabe? Assim, porque quando eu vender 9, o lucro não vai ser 161. Eita caramba, e agora, professor? Assim. Vem da interpretação. Eu vou ser sincero com vocês. Vocês vão dar uma olhadinha no gabarito dela. E no gabarito oficial, ele diz que essa afirmação é verdadeira. Eu não concordo. Eu não concordo. Eu coloquei o gabarito oficial para vocês e eu acho essa afirmação falsa. Eu vou dizer assim: por que? Interpretação. Por isso que eu disse a vocês: assim, a gente tem que, tem que catucar na interpretação. Por quê? Quando eu vender exatamente oito, o que é que vai acontecer? Meu lucro é 161. Quando eu vender exatamente 24, meu lucro é de 161. Agora, se eu vender 9, meu lucro não é 161. Se eu vender 10, meu lucro não é 161. Pode ser mais, pode ser menos. E ele falou: para um lucro semanal de 161, qual é a quantidade que eu tenho que vender? Exatamente 8, exatamente 24. Ou seja, não é no mínimo 8. Porque se eu vender 9, meu lucro não é 161. A questão, o gabarito oficial interpretou como se fosse assim: para um lucro de pelo menos 161. Aí tudo bem, aí estaria correto. Mas não é o que está escrito, então eu não concordo, não sou a favor. E a minha, o meu gabarito, se eu fosse dizer para vocês é o seguinte: se eu vender 8, aí o lucro é 161. Se eu vender 24, o lucro é 161. Agora se eu vender em quantidade diferente de 8 e 24, aí muda o lucro. E é isso que está se escrito: é para um lucro semanal disso. Qual é a quantidade que tem que ser vendida? Ou 8 ou 24. Não é a afirmação que está aí. Para mim, é falso e acabou -se. Perfeito, pessoal. E aí o que acontece? Aí ele pergunta aqui: o Lucro, eu fiz aqui um desenho. É, esse desenho aqui não está condizendo com a realidade, não. Né? Eu botei no lugar errado, né? Deixa eu só é, resgatar aqui o desenho, refazer o desenho para ninguém ficar interpretando da maneira errada. Deixa eu desenhar da maneira correta. Pronto, agora vai. É, foi assim, eu botei o ponto no lugar errado. Aí aqui é menos 31, que é o C onde a bichinha toca. Aí eu disse assim, quando é que o lucro, o lucro é esse que está em pé, e aqui é o X, quando é que o lucro vai dar 161. 161 está aqui, 161. Aí quando eu traço para cá, pronto. Aí tocou aqui nesse lugar e tocou nesse lugar aqui. Pronto, agora tá certo. Esse lugar aqui é o 8 e esse lugar aqui é o 24. Eu coloquei, tinha colocado naquela hora no lugar errado. Agora tá certo. Então, o que eu tava dizendo a vocês, ó. Quando eu vender 8, aí o lucro é 161. Quando eu vender 24, o lucro é 161. Agora. Quando eu vender 9, quando eu vender 10, 11, 12, 13, 14, 15, então tá aqui em valores, tá certo? Aqui de boa. É, por que, que eu desenho esse gráfico? Porque quando eu desenho esse gráfico, eu tenho como entender várias coisas. Vamos lá. O que, é que eu queria falar para vocês? Vocês viram que na afirmação anterior eu calculei o x de vértice que o x vértice foi 16, Lembra que o x de vértice é o meiozinho do caminho, por causa da, da, da simetria que existe na parábola. Então, o que é que eu estou querendo dizer para vocês? Veja, 16 está exatamente no meio entre 8 e 24. Realmente, né? 8 mais 24, 32, sobre 2, 16. Então, veja que 16 é o valor máximo. Aí, o que é que eu estou querendo dizer com isso? Qualquer valor que eu pegue aqui de x entre 8 e 24 vai dar um lucro maior do que 161. É isso que eu tô querendo dizer para vocês. Que a questão de se eu vender no mínimo 8, o que é que é isso no mínimo 8? No mínimo 8 é de 8 em diante. Quando eu vendo de 8 em diante, veja que o lucro fica maior do que 161. Agora, quando eu passo de 24, o que é que está acontecendo? Passou de 24, aí o lucro fica menor do que 161. Então, a alternativa 2 está errada, errada, errada. Falsa. Falsa, falsa, falsa. Tá certo, pessoal? E, professor, pois é, eu mandei o gabarito oficial para vocês, mandei a resolução oficial que está lá no site, mas é, eu não concordo, perfeito? Então, estou justificando porque que eu não concordo, estou desenhando o gráfico para mostrar mais uma maneira do que, que eu não concordo e aí, é, espero que vocês concordem comigo, né? Então, vamos lá. Agora, vamos para a quarta afirmação. Quarta afirmação. O lucro semanal é nulo quando a quantidade vendida for 1 ou 31, o lucro é nulo quando a quantidade vendida for 1 ou 31. Vamos lá, vamos ver como é que faz para o lucro ser nulo. Afirmação 04. Quando é que eu sei que o lucro é nulo? No lugar do lucro eu coloco zero nulo, tá certo? Nulo. E aí fica como menos x quadrado, mais 32x, deixa eu ajeitar que esse 2 ficou feio, mais 32x mais 32x menos 31 vai ser igual a 0, né? Então, deixa eu ajeitar isso aqui para ficar mais bonitinho, joga tudo para lá, x ao quadrado menos. 32x, faltou um 2 aqui, ó, faltou um 2, 32x mais 31 igual a zero. Foi o que você fez, professor. Joguei para lá. Ó. Negativo passou positivo, positivo passou negativo, negativo passou positivo. Só para ficar organizadinho. Que é meu delta aqui? b ao quadrado dá 1024, menos 4 vezes a vezes c. 4 vezes 1, vezes 31. 1024 menos 4 vezes 1 dá 1, 4 vezes 3, 12, menos 121. Vamos lá. Quanto é 1024 menos 121? 1024 menos 121 vai dar 903. Ixi Maria, 903. Meu Deus, eu fiz uma conta errada. Deixa eu ajeitar de novo. É, não é 121, é 124. 4 vezes 1 é 4, não é 124. Agora tá certo. Agora deu certo. Pronto, deu 900. Agora deu 900. Agora tá certo. Ah, agora sim o delta tem raiz exata. Então, meu X vai ser. Menos o coeficiente B, mais ou menos a raiz de delta, raiz de 900 que dá 30 sobre 2A. Então vamos lá, duas respostas possíveis: 32 mais 30 sobre 2, 62 sobre 2 que dá 31, e aqui embaixo 32 menos 30 sobre 2. 32 menos 30 dá é, 2, sobre 2 dá 1. Então, 1,31. Oxe, professor, dava para ter feito essa questão aqui de uma maneira mais rápida, essa alternativa dava, essa, essa alternativa dava sim. Como ele já propôs aqui, pessoal, que seria 1 e 31, você poderia fazer através da soma e do produto. Tipo assim, a soma é menos B sobre A e o produto é C sobre A. Veja que C sobre A dá 31. Realmente, o produto é 31. Menos B sobre A dá 32. A soma dá 32. Ou seja, se eu tivesse feito pela soma e pelo produto, eu já perceberia que a 4 está verdadeira. Que quando eu vender 1 ou 31, meu lucro é zero. Então. Veja que realmente aí, né? Essa é verdadeira. Essa é verdadeira. Então, essa é verdadeira. Não tem bronca, não tem como a gente, né? É, marcar aqui errado. Porque é, agora, essa é verdadeira, tá certo? E aí, para a gente finalizar, a gente vai ver a 8. Veja que a 8, a afirmação 8, ela pergunta o seguinte: O lucro máximo é 225. E aí, a pergunta é: se aí, o lucro máximo é 225? Professor, como é que eu faço para descobrir o lucro, o lucro máximo? Ou você calcula. O y do vértice, ou você aplica, vou tentar puxar aqui para dar mais espaço, ou você faz o seguinte: pega o x do vértice e coloca o x do vértice dentro da função. Se você pegar o x do vértice e colocar o x do vértice dentro da função, a resposta vai ser o y do vértice. Então vamos para 8. Vamos para 8. Como é que eu faço? Ou eu calculo o y do vértice, menos delta sobre 4a, ou eu faço menos delta sobre 4a, ou eu simplesmente né é, divido né, a. a, a, a ah, eu coloco o x vértice na função e olho a resposta. Então vamos lá. Eu vou colocar o x vértice dentro da função. Eu já encontrei o x vértice na afirmação 1. Na afirmação 1, eu vi que o x vértice era 16. Se na afirmação 1 o x vértice era 16, eu vou empurrar logo esse 16. Então olha só. O y do vértice, ou seja, o lucro máximo, vai ser menos, menos, menos 16 ao quadrado, mais 32 vezes 16 menos 31. É importante perceber o seguinte: quem está ao quadrado é o 16 e não o menos. Então, se quem está ao quadrado é 16, não menos, então 16 ao quadrado é 256 e continua com menos na frente. Só seria mais 256 se fosse assim, ó, menos 16 ao quadrado. Isso aqui é diferente de menos 16 ao quadrado. Aqui tanto o 16 quanto o menos estão ao quadrado e aqui é só o 16 está ao quadrado. Por isso que ficou menos aqui na frente. Mais 32 vezes 16 dá 512 menos 31. E aí, quanto é que vai dar esse negócio aqui? Vamos ver quanto é que vai dar essa parada, né? Vamos ver aí, vamos ver essa parada. Então vamos meter bronca aí, é, vamos, vamos substituir, né? Essa essa aí, vamos lá. <laughs> Substituindo, a gente vai meter bronca aí, né? É, tem alguma coisa aí que eu tenha feito errado? Acho que não, né? Vamos meter bronca pra a conta aqui. Menos mais 256, 256, menos 31, menos 31 dá 225, show, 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 225, é isso aí mesmo, aí ó, y do vértice é 225, tá aqui ó, 225, tá verdadeiro, então, quem são as afirmações verdadeiras? Ao meu ver, as verdadeiras são 04, 08, e aí a gente... Né, brilha, brilha muito no Corinthians, tá certo? 04 e 08 são as verdadeiras. Eu não concordo com o gabarito oficial que diz que a 02 é verdadeira. Na minha opinião, 02 não é verdadeira, pelos é, motivos que eu já mencionei com vocês, que eu já falei para vocês. Então, printem aí para vocês estudarem mais tarde. Printem aí para ficar aí né, guardado para vocês. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Deixa eu diminuir e puxar para cá, porque tá um pouquinho atrás da câmera ali, né? A4. Então deixa eu puxar para cá. Pronto, acho que agora foi, não foi? Acho que agora foi, desculpa aí pessoal, desculpa aí. Então tá aí pra vocês, tá aí pra vocês, e uh, por favor, metam bronca, por favor, é, printem aí pra gente poder passar pra próxima. Querem perguntar alguma coisa? Alguma, alguma observação? Querem falar alguma coisinha aí? O que é que vocês querem dizer? Metam bronca aí enquanto vocês printam aí, alguém comenta, tô esperando aí, né? Beleza, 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 meu amigo. É, é rojão, viu pessoal? É rojão. É questão aqui, é rojão, meu amigo. As questões de x de vértice y do vértice caem bem no Enem. Então é importante que vocês saibam trabalhar com x de vértice e y do vértice, tá certo? É importante que vocês saibam quando usar um, quando usar o outro. É Uma coisa também muito frequente no Enem são questões que você precisa é, montar a expressão. E aí é importante que vocês também saibam montar essa expressão para poder calcular, tá certo? essa expressão, por exemplo, que está na questão 3, eu vou mostrar aqui como monta, e eu quero que você siga, siga sempre esse padrão. Toda vez que cai uma questão dessa de segundo grau, eu já tinha falado para vocês que é a multiplicação de uma expressão por outra. Uma aumenta, a outra diminui e acabou. -se. Então, assim, grave quem é que aumenta, grave quem é que diminui, monte rapidinho e faça a multiplicação das duas. Por exemplo, a companhia de turismo Vivitur freta um ônibus de 40 lugares de acordo com as seguintes condições descritas no, no contrato. Cada passageiro vai pagar 160, se os 40 lugares forem ocupados. Então, inicialmente, qual vai ser o valor total arrecadado? 160 reais vezes 40 passageiros, 160 vezes 40. Agora, cada passageiro vai pagar 8 reais por lugar não ocupado. Então, ó, era 160, mas se faltar um passageiro, se um passageiro diminuir, o preço aumenta 8. Cada passageiro que diminui aumenta 8 aqui na passagem. E aí como é que eu faço para calcular o valor que vai ser arrecadado? Eu tenho que multiplicar o preço, o preço, o preço, o preço, vezes a quantidade de passageiros. Quantidade de passageiros, quantidade. Eu tenho que multiplicar o preço pela quantidade. O valor arrecadado vai ser o preço multiplicado pela quantidade. Inicialmente, pessoal, o preço é de 160 reais. Inicialmente, pessoal, a quantidade é de 40 lugares. Porém, o que é está que acontecendo? Para cada passageiro que falte, eu aumento em 8 reais o preço. Então, ó. Quantos passageiros vão faltar? Não sei se um, se dois, se três, se quatro, se cinco. E eu mostrei na prela para vocês. Esse valor vai ser o seguinte: ó. se faltar um passageiro, então aumenta R$ 8,00 aqui né, no, no, no preço. Mas se faltar dois passageiros, agora eu vou aumentar 2 de 8, ou seja, R$16,00. Se faltarem três passageiros, 3 de 8. 24. Se faltarem 4 passageiros, vai fazer 4 de 8, que é 32. Então, se faltarem x passageiros, vai aumentar 8x o preço da minha passagem. Então, a expressão que representa o valor que eu vou é, receber, né, que eu vou apurar, é exatamente 160 reais, que é o valor inicial, o preço inicial de cada passagem, mais 8 reais para cada passageiro que faltar. Tá certo? 160 mais 8x, 8 vezes cada passageiro que faltar. E a quantidade de passageiros é o 40 menos x, que é a quantidade de passageiros que faltaram, né? Que deixaram de participar disso. Então, isso que a gente fala aqui é o que É a forma fatorada. É a forma fatorada. E aí pergunta: quantos lugares a companhia de turismo deverá vender para garantir lucro máximo? Pergunta não é o lucro máximo, é quantos lugares eu vou vender. Para que o lucro seja máximo, eu vou ter que encontrar o x do vértice. Eu falei para vocês na pré-aula que, quando eu tenho uma função na forma fatorada, a primeira raiz, raiz é né, o valor de x que zera a função, então qual é o valor de x que zera essa esse primeiro aqui é menos 20. Ó. Menos 20 vezes 8 dá menos 160. Menos 160 mais 160 dá zero. Então, a primeira raiz é menos 20. Professor, como é que eu faço para descobrir? Pega esse valor, 160 mais 8x, igual a zero, e descobre qual é o x que faz isso zerar. Menos 20. Essa é a primeira raiz. Raiz é o valor de x que zera a função. Qual é a segunda raiz? A segunda raiz é 40. Se faltar 40, zera tudo zera a quantidade. Então, como é que eu faço para descobrir? 40 menos x é igual a 0, x é igual a 40. Quais são as duas raízes? Primeira raiz é menos 20, segunda raiz é 40. Quem é o x de o vértice? x de o vértice é a média aritmética entre as raízes. Pega a primeira raiz, soma com a segunda raiz e divide por 2. Menos 20 mais 40 dá 20. 20 sobre 2 é igual a 10. Então... Quando x for igual a 10, eu vou né, obter o lucro máximo. O professor não tem terminar a resposta, não. Calma, interpreta devagarzinho. Eu falei para vocês, ó, x é a quantidade de passageiros que vão faltar. Vão faltar. Se vão faltar 10 passageiros, então quantos eu tenho que vender para obter lucro máximo? Eu tenho que vender 30. 30. Oxê, professor, como assim 30? Como é que você sabe que é 30? Porque não eram 40, se vão faltar 10, é porque vão 30. E se vão 30, resposta correta para a gente aqui é a letra A. Então, veja, eu tenho 40 passageiros inicialmente, mas vão faltar 10. Se vão faltar 10, eu tenho que vender 30. E com essa venda de 30 eu vou apurar o meu lucro máximo. Então, lembre-se, toda vez que eu tiver. Que montar a expressão através de um produto, um aumenta, o outro diminui. Essa multiplicação vai dar a função de 1 um grau e aí eu encontro a raiz de um lado, a raiz do outro, soma mais 2 por 2. Para de querer multiplicar isso para encontrar a expressão completa, para saber quem é o A, quem é o B, quem é o C, para calcular menos B sobre 2A. Você não precisa multiplicar isso tudo para destrinchar, para expandir a expressão para chegar lá. Você não precisa disso. Você não vai perder tempo com isso. Se você quiser perder tempo, aí a opção é sua. Eu não indico você perder tempo com isso. Simplesmente veja essa expressão né? através de fatores, uma expressão fatorada. Zero o primeiro fator, zero o segundo, você encontra as raízes, soma a dividido por dois, esse é o x de o vértice, e acabou-se. Né? Dá para você acelerar e acelerar muito esse negócio. Aí eu pergunto a vocês, vocês preferem fazer o quê? Calcular desse jeito que eu estou mostrando, encontrando o tijolo vértice, encontrando o y do vértice assim, desse jeito aqui, né? Primeira raiz, depois alta outra raiz, soma dividida por 2, ou vocês preferem desenvolver, expandir, multiplicar, descobrir quem é o A, quem é o B, quem é o C e fazer menos b sobre 2a? Comenta aí para eu saber qual dos dois vocês preferem, né? Comenta aí que eu quero saber se vocês preferem um, se vocês preferem o outro. Quero ver mesmo. Ah, sim, eu já sei. Que vocês preferem mais rápido, né? Tacar a moléstia, não, né? Tacar a moléstia vocês preferem mais devagar, não. Não faça isso comigo, não, viu? Não prefiro mais devagar, não, pelo amor de Deus. Eu quero que vocês acelerem o processo, Eu quero que vocês resolvam mais rápido, Eu não quero que vocês façam pelo mais devagar, não. Peraí, viu? Então, 0 em 1, 0 o outro, encontra a primeira raiz, encontra a segunda e depois soma as duas por 2 para encontrar o x de o vértice. Essa é a maneira mais rápida. Professor, faça outra aí com esse mesmo princípio, só para dizer assim: não, agora eu entendi, agora eu entendi de verdade, porque essa aqui eu quase entendi, mas vamos entender ela de verdade? Bora! Questão 4 diz assim: uma empresa trabalha com fretamento de ônibus para o litoral. O valor cobrado para o passageiro, no caso dos 50 lugar, lugares disponíveis, é de R$ Se não ocorrer a lotação máxima, cada passageiro vai pagar R$ reais por assento vazio, ou seja, cada passageiro que faltar, eu tenho que aumentar R$ reais na passagem. Qual o valor máximo arrecadado? Não tem moído. O valor arrecadado é o preço de cada passagem vezes a quantidade de passageiros que vai viajar. Mesma questão, mesma ideia, mesmo, mesmo jeitinho. Qual o preço inicial? Inicialmente o preço é 40 reais. Mas ele vai aumentar 2 reais para cada passageiro que faltar. E qual é a quantidade de passageiro? Inicialmente são 50 passageiros, mas vai cair um passageiro, né? A um, um, uma unidade a cada passageiro que faltar. Então, ó. Inicialmente era 40, mais aumenta de 2 em 2. E inicialmente era 50, mas cai de 1 um em 1. Um. 50 lugares cai de 1 um em 1 um a cada um que falta. 40 reais, mais aumenta de 2 em 2 a cada um que falta. Então, 40 mais 2x de 2 em 2, 50 menos x de 1 um em 1. Um, né? De x em x é aqui de 2x em 2x. Perfeito? Então acabou-se o valor máximo arrecadado. O valor máximo arrecadado. Aqui já não é x do um vértice, aqui é y do um vértice, porque eu quero o valor máximo arrecadado. Mas eu sigo o mesmo princípio. A primeira coisa que eu faço é encontrar o x do um vértice. Eu sei que a questão não está perguntando o x do um vértice, mas tendo o x do um vértice em mãos, é mais fácil encontrar o y do um vértice. Eu não gosto de fazer menos delta sobre 4a. Eu gosto de pegar o x do um vértice e colocar de volta na equação. Então vamos lá. Como é que eu faço para encontrar o x vértice? Vamos atrás da primeira raiz. Qual é a primeira raiz? Aquele x que zera esse primeiro fator. Né? Então, vamos zerar esse primeiro fator? 2x igual a menos 40, x igual a menos 20. Menos 20 é a primeira raiz. Quem é a segunda raiz? Vamos para a segunda raiz. Quem é a segunda raiz? 50 menos x é igual a zero, x igual a 50. Então, está aqui as duas raízes. Quem são as duas raízes? Menos 20 e 50. Como é que eu faço para encontrar o x de vértice? X de vértice. É menos, a primeira raiz mais a segunda raiz sobre 2. É a média aritmética entre as raízes. Somar as duas e divido por 2. Menos 20 mais 50, 30, 30 sobre 2, 15. Então, x do vértice é 15. Não é a resposta, pessoal. X de vértice é o valor de x para que o y seja o máximo. Como a pergunta nessa questão é quem é o y máximo, então eu vou pegar o valor de x e colocar na função. Então, o valor máximo arrecadado vai ser quando x for 15. Então, 40 menos 2, desculpa, mais 2 vezes 15, porque o x é 15, né? 50 menos 15. É aqui que vai ser o máximo. Então, 40 mais 30, 2 vezes 15 é 30, né? 50 menos 15 dá 35. Então, ficou 70 vezes 35. 70 vezes 35. Vamos lá. 7 vezes 5, termine zero, né? 7 vezes 5, 35. a 3. 7 vezes 3, 21, com 3 dá 24. Então, 2.450. E a alternativa correta para a gente aqui é a alternativa letra D. Lembrando, pessoal, que existe uma diferença entre a questão anterior e a questão atual. Qual é a diferença entre a questão anterior e a questão atual? É que a anterior perguntava o x de o vértice. E a atual está perguntando o y do vértice. Como é que eu faço para encontrar o x do vértice nesse tipo de questão? Zero primeiro termo, o primeiro fator. Zero segundo fator. Somos dois dividido por dois, contra o x do vértice. Se é para encontrar o y do vértice, pega o x do vértice e solta dentro da função. Coloca lá no lugar do x. Bom, eu vou recapitular aqui para a gente não ficar perdidão. Então vamos lá, pessoal. Quando eu tenho uma é, questão que envolve a montagem de uma expressão, o que é que eu faço? Encontro o primeiro fator, encontro o segundo. Se eu quero x do um vértice, zero o primeiro fator, zero o segundo, encontra a primeira raiz, encontra a segunda, soma as duas, divido por dois. Encontrou o x do um vértice. Quer encontrar o y do vértice? Pega esse x do um vértice que você encontrou, coloca na função e a resposta vai ser o y do vértice. Pare de ficar calculando menos b sobre 2a, pare de ficar calculando menos delta sobre 4a quando não há necessidade. Deixe o x do um vértice igual a menos b sobre 2a e o y do vértice igual a. É, menos delta sobre 4A, quando você não souber, desculpa, quando você souber já quem é o A, o B e o C. Oxente, professor, como assim quando a gente já souber quem é o A, o B e o C? Eu vou mostrar agora para vocês uma questão do próprio Enem, o Enem Digital 2020, que vem uma questão dessa, só que a questão já dizia quem era o A, quem era o B, quem era o C, e aí, como ele já diz quem é o A, quem é o B, quem é o C, a gente não vai esquentar a nossa cabeça, tá certo? Veja, uma empresa de chocolates consultou um gerente de produção e verificou que existem cinco tipos diferentes de, de barra de chocolate que podem ser produzidas, com os seguintes preços do mercado. A barra custa R$ 2,00, R$ 3,50, R$ 4,00, e R$ 8,00. Analisando as tendências do mercado, que inclui a quantidade vendida e a procura pelos consumidores, o gerente de vendas da empresa verificou que o lucro com a venda de barra de chocolate é expresso por essa função. Essa é a função que representa o lucro, né? Nessa função o a é menos 1, nessa função o b é 14, nessa função o c é menos 45. Diferença dessa questão para as outras. Essa já vem a expressão, eu não preciso montar a expressão. Se já vem a expressão, eu já sei quem é o a, já sei quem é o b, já sei quem é o c. Já sei que o a é menos 1, já sei que o b é 14, já sei que o c é menos 45. Eu já sei quem são os coeficientes. E x representa o preço da barra de chocolate. Pergunta. A empresa decide investir na fabricação da barra de chocolate cujo preço renderá o maior lucro. Então, qual é o preço que vai render maior lucro? Qual é o preço que vai render maior lucro? Qual é o valor dessa grandeza, preço, para que aquela grandeza, lucro, seja a maior, seja a máxima? Qual o preço para que aquela seja a máxima? É x do vértice. Aqui vale a pena fazer menos b sobre 2a, porque eu já sei quem é b, já sei quem é a. Então, menos 14. Sobre 2 vezes menos 1. Um. Então, menos 14 sobre menos 2 que vai dar exatamente 7. Então, quando o preço for 7, aí sim. A, o meu lucro vai ser máximo, então aqui é a barra 4 que deve ser investida, é a 4 que deve ser produzida, então nessas condições, a empresa deverá investir na produção da barra 4, por quê? Porque se ela investir na barra 4, ela vai ter o maior lucro, por quê? Porque o X de é o valor que faz com que o meu lucro seja máximo, então eu nem sei quanto é meu lucro máximo, mas eu sei que se eu investir nessa barra de 7 reais, eu vou obter o meu lucro máximo, tá certo, pessoal? Então, peraí, deixa eu fazer um resumozinho para a gente meter bronca. Quando é que eu uso o x de vértice? Quando eu quero saber qual o valor dessa grandeza para que aquela grandeza seja máxima. Quando eu quiser saber o valor dessa grandeza para que aquela grandeza seja mínima. Isso é o x de vértice. Quando é que eu utilizo o y do vértice? Quando eu quero saber o máximo dessa grandeza. Quando eu quero saber o mínimo dessa grandeza. Quem é o x de vértice? Menos b sobre 2a ou a média aritmética entre as raízes. Quem é o y do vértice? menos delta sobre 4a, ou você pega o valor de x do vértice e substitui na função para encontrar o y do vértice. Quando é, professor, que eu utilizo menos b sobre 2a? Quando é que eu utilizo menos delta sobre 4a? Quando a expressão já vem, é pronta, e você já sabe quem é o a, já sabe quem é o b, já sabe quem é o c. Professor, como é que eu fa... quando é que eu faço para utilizar aquele negócio da média das raízes? Quando vem na forma fatorada. Nessa forma fatorada, você vai pegar o primeiro fator e zerar para encontrar a primeira raiz, vai encontrar o segundo fator e zerar para encontrar a segunda raiz. X de vértice é a média aritmética entre as raízes, soma as duas raízes divido por 2. Quando é que eu faço, professor, a substituição do x de vértice na função para encontrar o y de vértice? Nesse mesmo caso, quando você tiver que montar a expressão em fatores, você tem o primeiro fator, o segundo fator. Encontra quem zero o primeiro fator, primeira raiz. Encontra quem zero o segundo fator, segunda raiz. Soma de dividido por 2, encontra o x de vértice, pega x de vértice e solta dentro da função. Então, está aí para vocês os melhores caminhos para resolver as questões que envolvem o vértice da função de segundo grau. Na próxima aula, que vai ser amanhã, a gente vai trabalhar com a forma fatorada. Com essa forma fatorada, a gente vai usar alguns artifícios para chegar mais rápido na expressão da função de segundo grau. Então, não perca a próxima aula, tá certo? Eu sei que vocês estão fazendo esforço, danado aí para estar com a gente aí em pleno final de semana, né? Mas. A gente sabe que todo esforço será recompensado quando chegar aquela nossa aprovação do Enem. Beleza? Então, foi um prazer, pessoal, estar com vocês hoje. A gente se encontra amanhã na nossa aula de formato né, fatorado, da forma algébrica fatorada da função do segundo grau. Beleza, pessoal? Valeu, galera. Até a próxima.